nosso corpo sagrado. Nossa providência divina. E logo uma profunda bênção a todos. Las plagas. Bem-vindos, meus filhos. Eu sou Osmund Sadler, o porta-voz do nosso senhor. Vai pregar pra quem liga. Cordeiros tolos, por que recusam a... Agora, abandone seu corpo. Obedeçam, obedeçam a voz do senhor. O discípulo ministrará a sua penitência. Criança, não precisa ter medo. Entregue o seu corpo e se liberte de todo o Sadler, seu canalha.